Mostra os espíritos. Vou mostrar, galera. Aqui, ó. Nós temos 5 pets lendários. Gatinho famoso. O Styx. O Kaleon. O Vendavalma. O Rei Douro. Esses aqui são os nossos espíritos, time. Enquanto estou usando aqui o deck de mineras para poder picaretar minhas pedrinhas aqui. Você já comprou o Gold para cachar a sua conta e comprar itens e recursos? Ainda não? Acesse logo reidoscoins.com.br.